Bom dia, meus amores. Olha só, vocês gostaram da musiquinha? Que não é uma boa cantora, viu? Mas a gente tá tentando. Então, a atividade da semana, vocês vão imitar o som dos animais. Vocês lembram quais foram os bichinhos que apareceram na música? Que som esse bichinho faz? Olha, o gato. Como o gato faz? Miau, miau, miau. Depois tem o pato. Como é que o patinho faz? Quack, quack, quack. Então, depois nós temos o sapo. Qual é o som do sapo? Rabbit, rabbit, rabbit. E o cavalo, quem sabe? Olha, parece que tá dando uma risada, né? Depois vocês vão imitar o som do cachorro. Au, au, au. E o porco, como é que faz? Oi, oi, oi. E o pintinho? Piu, piu, piu. E o lobo? Au. Que som esse bichinho faz? Vamos ver quem sabe mais. Como é que faz a vaquinha? Mu, mu, mu. Como faz a galinha? Có, có, có. E a corujinha? E a ovelhinha? Bé. Então, amiguinhos, a atividade dessa semana será imitar o som dos animais. Vocês vão fazer um vídeo, mamães, com os seus filhinhos, imitando o som de alguns animais que aparecem na musiquinha, tá certo? Então, vocês vão fazer o vídeo e vão enviar pra tia Lúcia, tá certo? Beijo no coração de vocês.